Fala pessoal, Thiago Belém aqui falando. Prazer imenso estar aqui mais uma vez no Pro TV. Hoje no quadro Toco Aqui. Aqui atrás dessa portinha é onde fica o meu espaço, meu estúdio, meu home studio, né? Tudo acontece aqui. Vou mostrar pra vocês, vamos lá. É bem pequeno, mas é igual coração de mãe. Vamos lá. Ó, mostrando aqui, bem aqui a batera, né, pessoal? Aqui é um espaço bem pequeno, né? Mas é igual coração de mãe, sempre cabe mais um. Nesse lance agora da pandemia, né, pessoal? Aqui era onde eu guardava todas as minhas baterias, tinha várias coisas ali naquela parede. Mas, pô, agora com esse lance de pandemia, onde a gente tem que se reinventar, eu acabei dando uma reformada aqui, né? Então, coloquei, pintei tudo de preto, coloquei as placas acústicas, né? Tudo isso aqui pra dar uma tratada no som. Aqui com a batera aqui, né? Tinha umas 6 baterias aqui, e agora eu tô só com essa. Mas aqui tô gravando, né? Bem legal aqui na batera, com toda a microfonação, tudo microfonado. Então assim, pessoal, coloquei um pano bem legal ali atrás, uma iluminação bem bacana, quer dizer, no vídeo fica bem interessante, né? Quando a gente grava os meus vídeos, então fica bem bacana. E sem contar que todo o trabalho agora está sendo feito aqui, né? Gravação online, tudo isso. Aqui o meu computador, né? Onde eu gravo as coisas. Aqui a mesa de som, né? Uma mesa digital. Aqui embaixo algumas coisas para microfone, enfim, microfone de cabeça, power click. É isso aí, pessoal, ó. Iluminadores ali, a televisão, o que eu faço? Eu gravo, né? Coloco a trilha, ligo o computador aqui, o programa de gravação. E aí para eu acompanhar, eu ligo na TV ali em cima, né? Então fica bem mais interessante, fica mais bacana na hora de gravar. Eu fico por dentro de onde tá rolando as partes, enfim. E aqui um espelho, né, para dar uma olhada aqui na postura e tal. Mais uns iluminadores, enfim, pessoal, central de ar. Quer dizer, é um espaço bem pequeno, mas é aqui onde tudo acontece, é aqui onde as coisas acontecem. E a partir desse lance da pandemia é onde eu tô trabalhando mais. Então, é muito importante você se dedicar para isso, assim, né, para procurar fazer aí na sua casa um trampo para você, um espaço para você trampar. E é isso aí. Valeu, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Esse aqui é o meu estúdio, meu home studio, aqui onde eu gravo, faço as minhas coisas. Prazerzão estar participando do Toco Aqui. E é isso aí. Obrigado, Pearl. Valeu, pessoal. Um abraço.
galera, beleza? Meu nome é Alisson Caloete. Queria agradecer ao Vinícius pelo convite de participar aqui do canal da Pearl TV, né? No quadro Toco Aqui, de estar falando um pouco da minha trajetória, o que eu estou fazendo, dos trabalhos, e é isso aí. E falar um pouco do instrumento também. Falando um pouco do instrumento, eu estou aqui com uma Pearl Decade, né? Ela é feita em maple. Ela tem os cascos finos para o tambor ressoar um pouco mais. E ela tem várias cores para você poder escolher. Tem vermelho, tem azul, tem amarelo, tem um cinza também. É só você dar uma olhadinha no site da Pearl também que você vai achar top as cores que tem lá. E falando também um pouco do que eu estou fazendo, né? Não sei quando é que você vai estar vendo esse vídeo, né? Mas a gente está num tempo de quarentena, não está dando para a gente sair, fazer muita coisa. Então, eu acabei resolvendo montar essa bateria aqui na minha sala, né? Aqui é uma sala, aqui não é um estúdio. Aqui não tem tratamento, talvez você escute barulho de carro ou ônibus passando. Mas é a sala da minha casa, né? Eu afastei o sofá, as coisas para lá e montei tudo aqui para poder fazer a coisa acontecer, né? Gravei vídeo para o YouTube, né? Para quem também não sabe, eu tenho um canal. As minhas redes sociais são todas Alisson Caloete. Só digitar lá que você vai me encontrar. E acabei achando essa forma, né? De poder continuar fazendo alguma coisa, né? Arrumei a caixa, as estantes e eu gravo em dois canais só também. Não gravo em vários canais, mas tem que fazer a coisa acontecer, né? E agora eu tô com um canal no YouTube. Tem que tentar manter uma frequência lá e é isso. E também tô dando aula presencial e online. Beleza? Eu acho que você escutou meu cachorro agora. Mas é isso. Agora eu vou fazer um som na batera, pra você ouvir um pouco o som dela. E é isso aí. Demorou? Valeu! Olá pessoal, você que está assistindo aí ao canal da Pearl TV, Junior Mantes falando com vocês para o Toca Aqui. Praticamente eu já estou aqui dentro da minha toca, né? E vou estar falando para vocês aí um pouco dos equipamentos que eu utilizo, né? Um pouco da minha história também. É aqui onde eu faço as minhas aulas, tanto online quanto presenciais, gravações, ensaios, enfim, tudo relacionado à música. Comigo acontece aqui dentro desse pequeno espaço, tá? Eu vou estar mostrando já para vocês de cara aqui a minha Pearl Export modelo XX na cor preta, né?
com seu bumbo aí de 20, tons de 10, 12, surdo 14, caixa também de 14, ferragens, né, da linha 930, que diga-se de passagem, baita ferragem, né, não tenho o que falar. Dá uma geralzinha aqui por cima dela, só para vocês terem um pouco da noção. Alguns cartazes, banners aí por trás, né, um método ali que o aluno estava estudando. Enfim, aqui é a bateria do aluno. E também, para mim, é uma bateria meio que de recordação, né, que lá em 95, no meu início dos estudos aí como baterista, eu ganhei o meu primeiro kit de bateria, que foi uma Pure Export também, standard da época, né, bumbos de 22, 12, 13, os tons e surdo 16, caixa 14, caixa de metal, aquela famosa caixa da Export, né, de steel. Enfim, é um kit aí de recordação para mim, pela sua na questão aí da cor, né, e também pelo modelo, tá? Não deixa de ser uma baita bateria, tá? É um som grandioso essa bateria aqui, tá bom? E logo ao lado dela, eu tenho não menos importante, que para mim foi o meu sonho de consumo aí, a minha Pure Master Complete Bombay Gold, né? Bumbos aí, bumbos, né? Um bumbo, né? Bumbo de 20 também, né? Eu gosto de bumbos de 20, porém um pouquinho mais raso, né? Que o da Export, ele é 20 por 14, da Export é 20 por 16. Mas por ser, né, esse ser pequenininho, meu, é um canhão, é um tiro esse bumbo aqui, né? É lógico, é uma Master. E também ali temos os três tons dela, tom de 8, 10, 12, surdo 14 por 12, né? Que é uma configuração legal também, caso eu queira usar ele como um tom, eu consigo, né? E na parte aqui da caixa dela, eu tenho uma Modern Utility de 14 por 6,5. Uma baita caixa, essa aqui é a de Maple, tá? Para o som que eu estava buscando na época, foi a melhor solução, tá? Então a Modern Utility aí, 14 por 6,5. Nas partes aqui do pedal, eu tenho um Eliminator Headline duplo, né? Ao qual a linha do Eliminator é o meu terceiro Eliminator, né? Já passei aí pelo modelo anterior, né? Tanto o simples quanto o duplo também. Aí depois fui me aventurar por algumas outras marcas, né, buscando alguma coisa, mas nada como Eliminator foi para minha vida, né, é um baita pedal, ao qual foi a melhor opção para mim, tá bom? Então aí fica a dica, Headline, Eliminator aí na cabeça, tá galera? Um pouquinho aí da visão superior da Master, tá? Um pouquinho dos pratos aí também, da linha Bósforos, né? Essa é uma baita bateria, como eu disse, que dispensa comentários, tá? Virando um pouquinho mais aqui, alguns pedestais, né? A mesa aqui da bagunça, alguns métodos aqui no canto, CDs, né? E também não pode faltar, logicamente, aí a foto da família, né? Minha esposa com os meus dois filhos, o Luca e a Emily, né? Não pode faltar. Ah, vi aqui, não sei se vocês viram, né? Brinquedo de gente grande, né? Ferromodelismo, sou aficionado por isso também. É, os métodos, né, do meu estudo, CDs, né? Tem CDs de jazz, né? Thelonious Monk, Stan Getz, CD do Jaco Pastorius também, né? Por ser baterista, curto bastante aí a linha de baixo. Djavan na parte aí do Brasil, né, mais algumas outras coisas, e hoje o streaming é praticamente aí o CD do celular, né, então meu streaming é tudo em cima disso, jazz, blues, né, alguns rocks, curto também uns reggaes, né, enfim, a gente gosta de música boa, tá, e falando, dando mais uma girada aqui, né, alguns outros cartazes, esqueci de falar, aqui embaixo, ó, eu tenho essa que eu costumo falar, a minha pequena gigante, né, que também é uma Pure, nesse caso a Midtown, né, na cor aí Black Cherry Glitter. Essa, para quem procura praticidade e sonoridade, é essa bateriazinha aqui, tá? Ela é pequenininha, mas de som surpreende até os mais
antigos aí da técnica musical, né? Os técnicos de som aí, os caras gostam de qualidade e essa bateria aqui é baita som, tá? Então, galera, eu acredito que seja isso, né? Um pouquinho aí do meu espaço, trocar de mão aqui só. Um pouquinho aí do meu espaço. Então, essa é a minha sala, onde eu toco, né? Então, praticamente, toco aqui dentro, tá? Então, daqui a pouco aí vocês vão estar ouvindo um pouquinho do som dessa pequena Master Complete aqui. Beleza, pessoal? Agradecido, praticamente, né? Pelo convite do Felipe, do Atos, do André e de todo o pessoal da POR, logicamente, né? Por essa parceria aí já de alguns anos e vida longa para nós. Certo, pessoal? Um abraço aí e até a próxima visita aqui do meu Cafofo.
So don't let me down. I think I'm losing my mind.